Essa canção, ela realmente tem sido muito relevante na nossa caminhada ali no Brasil. E ela foi escrita por uma jovem adolescente. E na minha opinião, ela é uma canção extremamente simples de ser tocada, mas extremamente difícil de ser vivida. Porque ela fala a respeito de uma consciência que nós precisamos ter sobre quem Deus é, independente da circunstância. A gente está vivendo um tempo em que a gente consegue dizer que Deus é bom só quando tudo vai bem. E essa canção nos desafia para uma outra coisa. Dizer que Ele é bom quando tudo vai bem e dizer que Ele continua sendo o mesmo quando as coisas não vão tão bem assim. Então eu queria muito dividir essa canção com vocês, porque ela tem sido o meu desafio de fé. E talvez ela abençoe você também. Essa canção foi escrita por uma jovem que via a luta de duas amigas dela, se eu não estou enganado. As meninas estavam com o pai enfermo, num estado terminal, e essa jovem chamada Daniela Magalhães, ela ficava admirada com a fé das amigas. Como é que vocês não esmorecem com o pai de vocês doente assim? E se ele vier a falecer? A resposta veio em seguida, quando ele de fato faleceu. O Senhor o recolheu, e o posicionamento daquelas filhas continuou da mesma maneira. O que se ouvia como testemunho dos lábios delas era: Ele continua sendo bom, Ele continua sendo Deus. Que isso aqueça o nosso coração e reavive a nossa fé nesse dia, em nome de Jesus. Eu preciso disso. E eu quero que você aprenda essa canção para cantar comigo, porque tudo fica muito mais bonito quando a gente faz juntos para o Senhor. Vamos cantar. A confiar em Deus que faz milagre, que ouve a nossa oração e que se faz presente aqui. Um dia a gente aprende a dar um passo só de cada vez, mas sem duvidar, mas sem duvidar, Ele continua sendo bom, Ele continua sendo Deus, Ele continua sendo bom, Ele continua sendo Deus. Dia de viver tudo que se aprendeu e a enxergar até o que não se pode ver. Chega o dia de entender que é muito sério, até a ouvir o não de Deus. Ele não é obrigado a dizer sim, mas sem duvidar, que a vontade dele é boa, perfeita e agradável sempre. Ele continua sendo bom, Ele continua sendo Deus, Ele continua sendo bom, Ele continua sendo Deus, Ele continua bom, Ele continua sendo Deus, Ele continua sendo bom, Ele continua. André, glorifica o Senhor por seu nome.
pergunto e você responde. Nos dias de frio, Ele continua. Nos dias de sol e calor, nos dias felizes, nos dias difíceis também. Se eu tenho saúde, e mesmo se houver enfermidades, nada muda o que Ele é. Ele é bom o tempo todo. Ele é bom o tempo todo. Ele é bom o tempo todo. O tempo todo. Nosso Deus é bom. Oh, aleluia, o tempo todo. Nosso Deus é bom. Oh, aleluia, o tempo todo. Nosso Deus é bom. Continua sendo bom. Ele continua sendo Deus.